Mais uma conversa a respeito das reflexões das jornadas dos mestres, como que eles instilam em nós pensamentos, provocações para que a gente consiga ser seres humanos melhores. Eu tenho feito algumas das lives com mestres de grande porte. Ah, já tem alguém aqui, essa daqui canta. Mas hoje eu escolhi fazer aqui na nossa cozinha, para que a gente possa ter mestres de pequeno porte conosco. Porque é sobre isso que a gente vai falar. Sobre o resgate desses seres. De mestres gatinhos e mestres cãezinhos. E para tanto, a gente vai chamar aqui a Alenara, que é uma mulher à frente do nosso tempo. É uma mulher que tem um posicionamento firme e mesmo assim muito amoroso. É uma mulher forte, que não deixou para ser forte, de ser gentil, de ser bondosa, de ser carinhosa. É uma mulher que na minha jornada é um farol e um sol, e que eu tenho certeza que vai inspirar cada um aqui, para que a gente possa encontrar melhores formas de resgatar, muito além do que mestres animais de pequeno porte, ou até de grande porte. Um momentinho para ela entrar, para que a gente possa falar. Agora a mestra gatinha quer se coçar no tripé. Cali, querida. Olá, Patrícia. Tudo bem, que amiga? Que bom ter você aqui. Que maravilha, Ale. Muito que bom estar contigo de novo. Muito grata. Muito feliz, querida. Eu anunciei falando a respeito da mulher incrível que você é. Falando também sobre esse resgate, sim, senhora. Desse resgate do mestre cãozinho, do mestre gatinho, que muitas vezes a gente termina por não falar aqui no santuário, não porque a gente não tem deles resgatados, mas porque vejo que o nosso trabalho, esse serviço se configurou especialmente no médio e no grande porte. Mas, obviamente, para nós, todos eles têm o mesmo valor, toda a vida importa. E todos eles ressoam no mesmo espaço que a gente precisa conscientizar, crescer, evoluir para ser melhor para o outro. E não simplesmente ser melhor para nós, para algum tipo de vaidade ou, enfim, egoísmo, o que quer que seja. E eu queria que você se apresentasse um pouco, Ale, porque falar de você é um pouco difícil, porque você é uma mulher que já fez tanta coisa e faz tanta coisa. Você é plural, então é difícil para eu conseguir falar. Ale é, você já lê a autora. A Lê é uma mulher que mudou a vida, a Lê é uma mulher corajosa, mas conta pra gente, como que você se define momentaneamente? Pois é, amiga, tu sabe que é difícil também, eu também não sei, várias vezes eu tenho que parar, quando eu tenho que me apresentar, eu tenho que parar pra pensar, tá, então tá bom. Então, qual parte de mim que eu quero ser, que eu quero mostrar hoje aqui, né? Mas, bom, eu sou... eu escrevo, né? Eu digo assim, o que eu mais faço na vida é eu escrevo. Escrever para mim é uma forma de serviço, né? Então eu escrevo como profissão e como serviço também, né? E eu estudo sistemas alimentares e agroecologia e eu trabalho com isso, dou oficinas de horta, de compostagem, de sistema alimentar. Então, assim, o meu trabalho ele está muito relacionado a fazer, a incentivar as pessoas a questionarem e a refletirem, né? E a questionar tudo, assim, a questionar a sua vida, os seus padrões, né? O porquê que a gente vive do jeito que a gente vive, fazendo as coisas que a gente faz, porque a gente vive no automático, né? A gente vai... liga o automático e segue a estradinha, né, o padrãozinho, assim, que já tá, é um caminho fácil, porque ele já tá delimitado, né, então tem todo as etapas já estão prontas, é só a gente ir se encaixando, né. Mas aí, quando a gente, no meio disso tudo,
E aí isso passa por tudo, o jeito que a gente trabalha, o jeito que a gente se alimenta, o jeito que a gente ama, que a gente se relaciona com todos os seres, né, humanos e não humanos, né? Então, basicamente é isso, assim, o que eu ando fazendo. Eu morava em São Paulo, né? Atualmente eu moro em Santa Catarina. E eu tô, assim, eu tô lançando meu segundo livro hoje, hoje não, né? Esse ano, o ano Sim, passado eu lancei, o ano passado eu lancei um livro, este ano eu tô lançando o segundo livro. E é mais ou menos isso. e conta para nós, esse segundo livro, ele tem um título bastante provocativo, inclusive, né? Ou seja, você comentou sobre esse teu um lugar na tua vida em termos de serviço, que é o escrever, mas também de você fazer as pessoas questionarem. E quando eu recebi o título do livro, eu questionei também, ou seja, os que. Eu tive muita relação. Fala um pouquinho desse título, que eu não Tá. vou falar atravessado. Fala, por gentileza, sobre esse título desse livro, esse lançamento, que tem a ver tudo com o tópico que a gente vai falar aqui, que é esse resgate do mestre animal de pequeno porte. Tá, o livro se chama, é um título polêmico mesmo, porque se chama Todos os Cachorros que Eu Abandonei, tá? E aí tem esse abandonar, né? Tem gente assim que chega para mim e diz assim: ah, eu não quero ler isso, porque é muito triste. Por que que esse título? Por que que tu colocou esse título no livro, né? Assim, o título ele é um livro de memórias reflexivas, tá? São as minhas memórias com os animais não humanos que passaram pela minha vida. Incluindo assim, é centrado em mestres gatos e mestres cachorros, porque eu morava em São Paulo e quem mora numa cidade grande é com esses animais que a gente lida na maioria das vezes, né? Mas eu também começo a eu falo no livro também sobre a minha transição, primeiro para o ovo-lacto-vegetarianismo e depois para o veganismo, e aí isso tem a ver com os animais de grande porte, né? E o livro, assim, na introdução do livro, esse título é explicado, tá? Eu não vou estragar, eu não vou contar a história exata, mas é basicamente assim. Porque assim, ó, Patrícia, seria. Porque assim, o livro, além mais de ser um livro sobre a minha relação com os animais não humanos, é também um livro sobre mim mesma, sobre a minha psique, o meu mundo interno, né? E eu reflito no livro, uma das coisas que eu reflito é sobre como essa relação que a gente estabelece com os animais, ela de alguma maneira espelha o nosso mundo interno, né? E a gente nem sempre resgata, a gente às vezes abandona, assim como a gente às vezes se abandona, né? Ou a gente no lidar com os animais não humanos e com humanos também, né? A gente espelha traumas e dores que a gente carrega dentro de nós, né? E valores também, né, Ale? Exatamente. Então, assim, é o Valores. livro é todo uma reflexão sobre isso tudo, né? E daí eu digo assim, ah, ia ser muito simples, muito fácil e muito autoelogioso o livro se chamar Todos os Cachorros que Eu Resgatei, né? Mas não é isso, né? E assim, somos humanos, não somos perfeitos, né? Então é toda uma reflexão sobre a nossa humanidade e o quanto a relação com os humanos pode nos ensinar, tanto sobre o amor quanto sobre a gente mesmo. Sem dúvida, sem dúvida. Sabe que a Elaine comentou aqui a respeito do que remeteu para ela tudo isso, sobre os que ela viu e não pôde trazer. E quando eu vi, ou seja, viu na rua abandonado e não pôde resgatar, não pôde levar para casa. E quando eu escutei pela primeira vez o título do livro, sem conhecer, obviamente, tudo que você está explicando para nós, eu senti muito. Eu tenho histórias aqui que eu termino. Isso. A gente entra para resgatar um e ficam quantos para trás? Ou a gente Exato. tem aqui 122, no caso do Santuário Protegidos, mas quantos estão fora daqui? E como esses olhares me perseguem, sabe? Como eu lembro de cada um deles. E quando você Sim. fala a respeito de valor, quando você comentou sobre as nossas projeções, eu falei sobre valores e até crenças que eu também percebo
Que se a gente não tomar cuidado, a gente coloca todo o centro na gente, em vez de colocar o centro no mestre animal. Então, por exemplo, o que que a morte representa para nós? E é como ela representa para nós que a gente vai viver a morte do mestre animal que está ali na nossa frente, eventualmente desencarnando. E hoje, especial, inclusive para quem está aqui, quem vai escutar, depois a gente perdeu o mestre Égua Rita. Ela desencarnou. E sempre que existe esse momento, eu entro nessa reflexão específica de o que que é meu, o que que é a minha projeção e o que que é a trajetória dela. E eu queria que você falasse um pouco disso nas suas palavras, a respeito dos resgates que você fez e de toda a sua trajetória realmente de vida. Como que você vê quem é esse ser, esse mestre animal, ou seja, um mestre cãozinho? Qual a representação dele no universo como um cosmo total que a gente interage numa vida interrelacionada? E quem é ele para o ser humano que tem ali o papel de guardião, ou de tutor, ou de cuidador, o que quer que seja? Você poderia falar um pouco a respeito disso? Sim, então, isso é uma coisa que eu abordo bastante no livro, assim, são 16, 17 capítulos, e cada um traz uma história de um animal ou de mais de um. E aí tem alguns animais que marcaram momentos importantes na minha vida, né, que, assim, eu... Especificamente a Júpiter, que foi a primeira gatinha que eu abriguei na minha casa. E que eu digo assim que a Júpiter, ela abriu meu coração para o amor incondicional, sabe? Porque eu não fui mãe humana, né? Não tive filhos humanos, nem adotados e nem nascidos de mim. E a Júpiter, e eu quando eu peguei a Júpiter, que foi uma coisa meio sem querer, assim, tal. E aí eu me lembro que eu pegava aquele serzinho no colo e assim, aquele serzinho estava entrando no meu coração e abrindo, assim, fazendo assim, ó, abrindo, sabe? Então, através da Júpiter eu comecei a amar todos os outros animais não humanos que eu conhecia e que eu não conhecia. Eu também comecei a amar muito mais os humanos mesmo, né? E a partir disso eu fui começar a entender, sabe? Eu digo, por exemplo, que a consciência de classe, eu comecei a ter consciência de classe, foram os animais que me trouxeram, sabe? Toda a minha consciência política, porque foi a partir desse encontro que representou para mim o encontro com o amor incondicional que antes eu não conhecia, né? E a partir daí isso foi... Aí mil coisas aconteceram e foram se desenvolvendo, né? Eu botei aqui o endereço... Bom, o livro está sendo lançado por uma campanha de financiamento coletivo que está nesse endereço aqui, catarse.me/todoscachorros, né? Então a pessoa pode fazer a compra, a pré-compra do livro, que já está na gráfica, e tem várias... recompensas além do livro. Se a pessoa quiser apoiar com maior valor, tem várias recompensas que ela pode ter. E uma das recompensas é para apoiar o grupo chamado Amigos da Mancha, que é da minha amiga Cristina, que atua em São Paulo, na região ali, centro de São Paulo, Zona Oeste ali. E não é uma ONG, é uma mulher, é a Cristina, que há 20 anos ela pega a vespinha dela, ela tem uma vespinha, e ela ajuda pessoas e famílias em situação de rua, em favelas e ocupações. Ali, centro de São Paulo, ali tem muita gente que tem, né, essa situação de rua ou ocupação ou favela e que tem animais, né? Então a Cristina, ela vai lá e ela não tem financiamento nenhum, assim, é só por isso que chama Amigos da Mancha, porque é a Cris e as amigas, né? Então, assim, quem são os Amigos da Mancha somos nós, né? Vocês, todo mundo, né? E ela atua principalmente na castração, mas ela também dá um suporte para famílias que não têm, por exemplo, que querem ficar com o animal e não tem como alimentar ou tratar. Então, ela é uma pessoa que ela tem um talento muito grande de juntar uma rede, né? Então, eu digo que ela tem as veterinárias de estimação, que são as veterinárias que atendem por um custo mais baixo e tal. E uma das recompensas é... além do livro, a pessoa doa R$100 para a Cristina e ela vai destinar tudo para a castração, né? Então, continuando a história, assim, porque como é que eu fui me envolver com o que se chama de proteção animal, né? Que nas cidades a gente chama de proteção animal essa relação, essa coisa relacionada a
ao auxílio aos animais que estão vagando pelas ruas, né? Vagando, perdidos, atropelados e tal. É, mais ou menos na época que a Júpiter entrou na minha vida, eu comecei a acompanhar pelas redes sociais trabalho de ONGs e protetoras independentes, né? E aí eu comecei a me emocionar muito com aquilo, sabe? Começou a me, sabe? E o que eu podia fazer na época era doar dinheiro, né? Então eu doava dinheiro para ajudar, doar para, né, pagar castração, pagar tratamento, hospital e tal. E eu comecei a ficar muito tocada com aquilo, muito tocada com aquilo. Aí de repente começou a aparecer bichos na minha frente, né? E aí eu me lembro assim da primeira cachorrinha, porque daí uma vez eu estava correndo no Parque Vila Lobos, na Zona Oeste, né, de manhã bem cedo, assim, era uma segunda-feira, né? É, e aí tinha uma cachorra no Vila Lobos. O Vila Lobos é um parque que não pode entrar. Não, pode entrar cachorro no parque. É, mas era segunda-feira de manhã, a cachorra estava sozinha, procurando comida no meio de um mato, assim, né? E aí eu passei correndo, olhei, e eu digo assim. E daí eu fiquei pensando assim, até quando eu vou passar por um bicho e não vou fazer nada, sabe? Porque eu já tinha passado por outros animais que eu achei que precisavam e não tinha feito nada. Daí eu falei, tá, eu vou dar mais uma volta. Se ela estiver aqui ainda, quando eu voltar, eu vou pegar essa cachorra. Daí tá. Daí fui e peguei a cachorra. Então, essa foi a primeira, foi a Lola, foi a primeira cachorra, uma cachorra idosa, era quase cega, tinha aquela sarna demodécica, provavelmente ela tinha sido abandonada no domingo, né? Enfim. Daí começou a minha história, assim, especificamente agindo. Além de dar dinheiro, eu comecei de fato a fazer coisas, né? E aí, a partir daí, foram várias instâncias em que eu resgatava, ou eu oferecia lar temporário, ou eu ajudava fazendo campanha de arrecadação e tal, né? Daí comecei a me envolver com as protetoras, tal. É, eu não digo que eu nunca fui uma protetora independente, eu fui uma protetorinha amadora e um suporte para as protetoras, né? E para as ONGs, assim. Então, essa foi mais ou menos a história que começou isso daí. E junto com isso foi assim, engraçado ou significativo, porque junto com esse processo da proteção animal, eu comecei. Eu tinha sido assim, quando eu tinha 14 anos, eu parei de comer carnes de animais. Quando eu tinha 14 anos, depois do contato, eu tinha uma amiga cuja família tinha uma fazenda leiteira, e eu costumava ir para essa fazenda leiteira. E quando eu tinha 12 anos. E aí teve um final de semana que eu vi uma vaquinha nascer, né? Vi um parto de uma vaca. E no mesmo final de semana eu vi os funcionários da fazenda carneando uma vaca, né? Que é aquela coisa de separar a pele da carne, assim, né? E eu com 12 anos eu olhei aquilo e aquilo ali, sabe? Comecei a. Sabe, entrou dentro de mim assim, eu digo, mas espera aí, entendeu? Espera aí só um pouquinho, isso aqui não é, que tem alguma coisa estranha aqui nesse negócio, né? Na vida e na morte desse jeito, né? Mas, enfim, era no Rio Grande do Sul, né? Gaúcha, tal. Aí eu cheguei em casa para minha mãe. Eu não sei nem o que que eu disse para ela, porque eu não sabia nem que existia a palavra vegetarianismo, mas eu falei, mãe, eu quero parar de comer carne. E ela olhou para minha cara e falou, ah, tá, né? E tu vai comer o quê? Porque, enfim, né, naquela época, tal. E aí, tá, beleza, continuei lá, estranhando tudo, né? Mas me alimentando do jeito que a minha família se alimentava em casa. Aí, quando eu tinha 14 anos, a gente se mudou para Santa Catarina, para o litoral de Santa Catarina. E eu comecei a frequentar a praia e eu comecei a ter amigos surfistas, amigos mais velhos que pegavam onda. E aí, eu comecei a conhecer gente vegetariana, sabe? Daí foi fácil, daí eu aprendi. Daí eu, ah, então tá bom, então eu tenho que fazer de tal jeito, né? Agora, tu sabe, né, Patrícia, que quando a gente é ovo-lacto-vegetariana, eu passei anos da minha vida comendo muito queijo, muito leite, muito pão. Né, assim, muito ovo, né, omelete e tal, não sei o quê. É, e aí foi, anos e anos eu fui ovo-lacto vegetariana desse jeito. Aí chegou um momento da minha vida que além de eu ser ovo-lacto, eu deixei de ser vegetariana porque eu corria, eu fazia esportes, eu queria,
né, emagrecer, e eu fui numa nutricionista especializada em corrida, e ela me convenceu a voltar a comer proteína animal, que é como as pessoas chamam os bichos mortos, né? Proteína animal é o um nome bonitinho, assim, tal. Aí eu comecei a comer peixes, né? Então, assim, teve uns anos ali da minha vida que eu, por causa da, né, por motivos de saúde, eu queria ser mais saudável e eu achava que o jeito de fazer isso era comendo peixe, né? E diminuindo o consumo de queijo e massas e tal. Tá, daí a história é comprida, mas vou chegar lá onde eu tava antes. Que daí, quando eu comecei a me envolver com a proteção animal, eu já estava lendo sobre veganismo, né? Anos tinham se passado, assim, quando eu era vegetariana lá no começo, não tinha muita gente no Brasil que era vegetariano, não tinha rede social, enfim, né? É. E aí, quando eu voltei a ler sobre isso, eu percebi que a nova geração já estava indo direto para o veganismo, né? Já estava, não era mais o ovo lacto, o povo já estava indo direto para o veganismo, né? E comecei a ler aquilo, comecei a me interessar, né? A pesquisar, tentar entender. E eu pensava assim, ah, mas eu não vou conseguir parar de comer queijo, né? Que coisa impossível parar de comer queijo, imagina, né? Como é que eu não vou comer pizza e tal? Daí teve uma vez que eu tive a oportunidade de viajar para a Califórnia e eu visitei o aquário de Monterrey, que é um aquário enorme na costa da Califórnia. E lá eu me emocionei muito com aquele aquário. É tudo porque é tudo muito grandioso, né? Um aquário, assim, ele tem as paredes enormes de vidro, e aí tu enxerga aqueles tanques de água que são enormes, né? E aí teve um especificamente que era o tanque dos atuns. E o atum era o peixe que eu mais comia na época, né? Era atum e salmão, assim. E aí, guria, os atuns, eles são as criaturas majestosas, nem cabe aqui, ó. Deste tamanho o atum, e é um bicho prateado, e eles ficam assim andando. Aí eu assim caí no choro na frente do tanque dos atuns, e eu falei: nunca mais eu vou comer vocês, e nunca mais eu vou comer nem ovo, nem queijo, nem nada. E eu saí daquele aquário transformada, e nunca mais eu comi essas coisas. Aí foi a, né, a, então a transição para o veganismo também teve a ver com a coisa da proteção animal, né, no meu caso. Sim. Sim, e a Clariane também comentou algo a respeito, que por causa da Lurdoca que ela resgatou, ela também ampliou essa visão, trouxe bastante ensinamento para ela. Aliás, você comentou dessa tua trajetória um ponto que eu vejo um desafio para a maior parte de nós. E você comentou justamente no lugar mais elevado, que à medida que você foi apresentada para esse amor de mestre animal, ou seja, essa incondicionalidade, porque quando a gente resgata um ser que está realmente em condições esdrúxulas de existência, a gente conhecendo o ser humano, não o mestre animal, a gente pode pensar que aquele ser vai responder de um jeito que um ser humano responderia: com ódio, com raiva, com agressividade, com violência. E aí a gente resgata o mestre animal, e aqui eu coloco todo o mestre animal. A gente pode resgatar de um mestre gatinho, pequenininho, fofura, e a gente pode resgatar uma mestra búfala. E eles vêm nesse mesmo espaço de amor incondicional. O que acontece, porém, é que muitos de nós, nesse momento fragilizado, ou seja, que a gente realiza a vítima e aquela pureza daquela vítima, aí o que a gente faz? Em vez da gente aprender a amar o ser humano, porque eles estão apresentando aquele amor incondicional, a gente se leva tanto pela dor e pelo sofrimento que eles passaram, que na verdade fica mais difícil amar o ser humano. E eu estou trazendo isso à tona porque você colocou exatamente no oposto. Ou seja, à medida que você foi apresentado para o amor incondicional deles, você aprendeu a amar mais o ser humano. E eu queria que você desenvolvesse um pouco mais isso dessa perspectiva, porque eu tenho certeza que para a maior parte de nós é um desafio amar mais o ser humano quando a gente vê tudo que o ser humano é capaz, mesmo quando ele não sabe, ou seja, por não procurar informação, por não querer aprender. E isso é muito triste. Porque a gente vê, outra vez, quem faz o resgate, quem faz a proteção, vê a consequência disso diretamente. Não é a história que alguém conta, é o testemunho direto. E isso mexe no sistema de crenças, isso mexe no emocional, mexe em tudo isso. Eu queria que você falasse um pouco, até para trazer esse lugar mais elevado
do amor por todos os seres. E não o amor só pelo mestre gatinho, o mestre cãozinho, o mestre boi, incluir nisso, e também o mestre humano, porque ele termina sendo um professor para a gente aprender a amar. Sim. É assim, é um caminho bem longo, tá? Assim, eu dei 1000 voltas até chegar aí, assim, né? Porque realmente. Sim, É. A princípio, né? A princípio a gente fica com raiva, né? Assim, e eu, assim. Eu não sou uma pessoa que. Assim, é interessante isso, porque eu falo de amor incondicional por não humanos e por humanos, né? Mas na prática, no dia a dia, é difícil a gente amar todo mundo mesmo. Não tem como, entendeu? A gente vai se irritar com os outros. A gente, né? Eu fico com raiva do governo genocida. Eu não, sabe? Então, assim, é um negócio que é muito complexo isso. Mas, enfim, para mim, o caminho foi político, tá? Porque por isso que eu acho assim que assim o que a minha relação com os animais, essa coisa do desenvolvimento da compaixão pelos animais não humanos, a princípio é aquela coisa, ah, eu quero salvar os animais, ah, coitados dos animais e os humanos eles são maus porque eles fazem coisas com os animais e nós precisamos salvar os animais. Aí tu vai começar a entender um pouco, se tu te permitir ampliar a tua visão sobre aquilo, né? Então, por exemplo, vou pegar o exemplo da questão da alimentação, né? Da questão do consumo de carne e de ovos e de queijo e leite, né? Aí tu começa a examinar, tá, mas por que que a gente está inserido num sistema alimentar no qual predomina tanto a chamada proteína animal. Por que que isso está acontecendo? Aí, se tu começa a estudar, tu vai entender que isso tudo é um sistema que ele é muito mais amplo, né? E que não se trata apenas de decisões individuais, que são decisões políticas que determinam estruturas e sistemas, né? E aí tu começa a entender que para realmente acabar com a exploração animal, a gente tem que ter lutas sistêmicas, né? É aí que o pessoal diz assim que tu começa no veganismo, daqui a pouco tu tá entendendo as outras opressões. Então é tudo interconectado. Então tu tá entendendo o racismo, tu tá entendendo o machismo, tu tá entendendo todas essas outras estruturas de opressão que cujas vítimas são outros humanos também, né? E aí quando a gente começa a entender isso, aí não é mais assim, aí tu para de achar que assim, ah, então basta as pessoas decidirem parar de comer, né? Porque assim, existe gente que tem, né, certas classes sociais que a decisão é muito fácil, sabe? Porque a pessoa tem conhecimento, ela tem acesso ao conhecimento e ela tem acesso, ela sabe como preparar, ela sabe como deixar, né? É mais uma questão de conhecimento, porque eu não acho que em termos de custo de uma alimentação, a alimentação vegana, ela é mais barata. Tá, porque alimentação, que é o? Para mim, eu entendo o veganismo, a parte alimentar do veganismo é planta. E planta, o Brasil tem muito, o Brasil é um país tropical, né? Então, assim, arroz, feijão, mandioca, frutas, tem uma infinidade de coisas. O que eu quero dizer assim, não precisa comprar o produto industrializado com o V na capa. Esse é caro, porque esse faz parte de todo o sistema alimentar que quer nos vender coisas, entendeu, né? Então, assim, tu viu que o caminho é longo, mas, né, quando tu começa de fato a pensar no que é opressão e o que é a exploração animal, tu entende que o humano é explorado dentro desse sistema também, né? E aí tu começa a entender, e isso abre teu coração para a compaixão também pelos humanos, né? E aí tu diz assim, ah, mas mas quando um animal sofre, é o humano que é, geralmente, né, é o humano que é a pessoa que tá, o O ser agressor. que é o agressor, né? Mas isso também faz parte de um, isso também tem um porquê, isso também tem, né? Que nem tu contou na live que a gente fez a semana passada, daquele senhor que era o dono do mestre boizinho que morreu lá, que ele foi atropelado, ficou 15 dias sem ter cuidados, caiu num barranco e ele era uma coisa, ele era propriedade daquele senhor lá, né? Porque
enfim, não se conhece, não se conhece as circunstâncias da vida dele, mas provavelmente é o único jeito que ele sabia para ganhar a vida, para ganhar o seu sustento, entendeu? Porque ele tá dentro de uma estrutura que foi assim, para ele aquilo tá dado e ele não sabe, não conhece outro jeito, né? Então é bem complexo, assim, mas é maravilhoso quando tu começa a entender a, né, assim, a história toda por cima, né? Sim. E vejo, tem algumas, quando a gente fala, dentro de todos os pontos importantes que você trouxe, você colocou como a dieta de plantas e separou isso do veganismo. Ou seja, uma pessoa pode ter uma dieta de plantas e não ser vegana, por exemplo. Agora, quando a gente fala de veganismo, aí a gente começa a falar dessas estruturas que a gente começa a entender, e eu me atrevo a dizer aqui, porque o veganismo é um sistema de valor. E ele é um sistema de valor que não permite opressão. Ele é um sistema de valor pela justiça. Ele é um sistema de valores pelo amor incondicional. E aí é a hora que a gente consegue abraçar o ser humano também. Por mais que esse ser humano se transforme em um mestre para nós, do ponto de vista de como é difícil amar o agressor, mas é absolutamente fácil amar o agredido. Então, outra vez, ou seja, são pequenos passos, como você falou, é uma longa jornada. Mas o importante a gente ver, dentro de todos os pontos importantes que você trouxe, outra vez, o veganismo ali como dieta de plantas, a gente tem uma compreensão. Agora, o veganismo enquanto um sistema de valor, a gente consegue abraçar também o ser humano. E esse abraço vem através da educação, esse abraço vem através da informação. Hoje, a gente estava conversando um pouco mais cedo aqui no santuário, entre alguns amigos que estão aqui dentro da pandemia protegidos, enfim, a gente não. Hoje o santuário não pode ser aberto por causa de tudo que está acontecendo, mas ele continua rodando, os cuidados aqui não param, ou seja, as coisas estão acontecendo. Né? A gente não pode simplesmente parar. Aqui é como se fosse um serviço essencial para o mestre animal, então aqui não para. E aí, dentro de tudo isso, a gente estava dizendo como a informação ainda é algo privilegiado. Como a gente saber de fato como dessas estruturas ou do real interesse que existe por trás de quem eventualmente quer vender algo para nós, como isso ainda é privilégio? E se a gente tem acesso à consciência desse privilégio, isso remete a gente a muita responsabilidade. A responsabilidade não só do que consumir, mas também de expandir essa consciência. Alê, você comentou a respeito do livro, dessa trajetória para o veganismo também. E tem algumas pessoas aqui que colocaram muito essa questão do ser humano, né? De como é difícil o ser humano, como a gente já trouxe agora, nessa outra questão do sistema como um todo. O que que você colocaria na tua jornada como um ponto? Eu entendi a jornada inteira, mas algum clique, alguma coisa, alguma que numa trajetória inteira como a tua, talvez a pessoa olhe e fale assim, putz, eu preciso me aproximar disso, mas não sei nem como. Como que você começou a procurar, como que você começou a sentir que estava entrando em você esse aspecto? Porque isso é importante não só para o resgate do mestre gatinho, não só a respeito do mestre boizinho, e eu falo por quê? Se a gente perde a esperança no ser humano, se a gente deixa de amar o ser humano, a gente duvida que ele se transforma. E aí, se a gente duvida que ele se transforma, não tem salvação. Aí acabou tudo. Porque se a gente está fazendo um trabalho que está amaldiçoado para não prosperar, ou seja, qual é a força que a gente vai colocar nessa conscientização? Qual é o amor que a gente vai colocar por um ser que a gente não acredita que é capaz de se transformar? Então, por isso, outra vez, como que a gente pode praticar esse espaço e como esses seres ensinaram? Eu tenho uma experiência aqui, mas talvez você tenha outra para compartilhar, e eu tenho certeza que tem muitas outras histórias. Alguma coisa que as pessoas possam, eu entendo qual é a tua trajetória, mas alguma coisa que dentro do cotidiano delas, elas podem começar a se relacionar para esse amor acontecer. Para a consciência ampliar, porque, de novo, a gente precisa de gente transformada. E se a gente desistir de informar as pessoas, de educar as pessoas, de cuidar das pessoas, não vai adiantar dentro de um esquema maior que a gente só acolha as vítimas. Vai adiantar para aquela vítima, sem dúvida. Os 122 que estão aqui fariam um motim, fariam um manifesto falando que sim. Agora, e para os que não estão entre esses 122? Então, comenta um pouco mais disso, ali, por favor, coisas que as pessoas podem se relacionar numa vida direta, numa vida prática, para conseguir praticar essa compaixão que educa, essa compaixão que informa, essa compaixão que acolhe.
Tá, eu acho assim, ó, que tudo parte, porque assim, eu acho que a gente precisa procurar ter uma visão sistêmica da vida, né? A vida é um sistema, a vida é um negócio coletivo, a gente tá junto, a gente é corpo do planeta, eu digo, né? A gente é corpo do planeta Terra. Eu e o planeta Terra, a gente, nós somos, eu sou Terra, você é Terra, todo mundo é Terra. A gente é células de um grande macro-organismo que é a vida, que nem o Ernest Gott fala, né? Só que a gente está desconectado disso, né? A gente se foi desconectado da Terra. A gente acha que a gente é o humano, que é o ápice da criação, porque a gente tem consciência, a gente tem consciência que a gente tem consciência, então a gente acha que a gente sabe mais que todo mundo Sim. e que tudo está aqui para o nosso servir, para servir aos humanos, né? Então eu acho que o primeiro caminho é o da reconexão. Como é que isso acontece? Isso é a mágica, né? Isso é o mistério, porque assim, se a gente recebe a graça de ser, de, né, de conseguir sentir no coração a reconexão. Mas eu acho que tem alguns caminhos, né? Um deles é simplesmente através da convivência com os animais, sabe? Porque os animais, eles trazem a gente para o presente, né? Eu tenho aqui cinco gatinhos, eu vivo com cinco gatinhos e um cachorro. E os gatos, eles me trazem para o presente. Às vezes eu tô com a cabeça sei lá onde, pensando no não sei o quê, e o gato vem e pula em cima de mim. E é tipo assim, eu tenho que parar tudo. O gato está ali, ele está 100% ali. Então, é se abrir para esse contato com os animais, porque eles nos carregam. Eu digo assim, até no livro eu falo isso, assim, né? A gente acha que é a gente que ajuda os animais, mas não, entendeu? Os animais, eles sabem muito mais que nós, entende? Eles estão aqui com a gente, eles são os nossos parceiros de vida e eles estão operando mudanças dentro da gente. A gente nem sabe, mas eles estão lá fazendo a sua mágica, né? E aí eu vou te dizer assim, eu não consigo separar a minha história. Eu não consigo te dizer, ah, isso foi os animais ou isso não foi, sabe? Porque foi uma coisa conjunta. Mas aí, por exemplo, daí um outro animal que hoje mora comigo, que fez parte da mudança da minha vida. Eu morava em São Paulo e eu trabalhava no mercado digital, era sócia de uma consultoria, sabe? Tinha uma vida de muito aquilo que as pessoas consideram sucesso, sabe? Era uma profissional bem-sucedida, tal. Mas eu estava muito infeliz, assim. Eu não queria estar mais ali dentro daquele escritório. Eu queria ficar no sol, eu queria plantar, eu não sabia como, eu não sabia mais o que que eu gostava da vida, eu achava que eu só sabia fazer aquilo, sabe? E eu estava muito paralisada, assim, eu não conseguia sair dali, daquele lugar. Aí um dia fui almoçar lá perto do meu escritório, estava voltando pela Avenida Heitor Penteado, que eu nem costumava andar pela avenida, eu costumava ir pegar um atalho por dentro. Eu fui Sim. pela avenida porque eu tinha que passar no caixa eletrônico. E aí tô voltando para o escritório e tem um cachorro sentado na frente de uma farmácia, entre uma farmácia e um ponto de ônibus. E lá não é um bairro que tenha cachorro solto, né? Ainda mais numa avenida. Aí cheguei perto, né? Me abaixei assim, olhei, não tinha coleira, tava magro, assim, tal. Coloquei a mão nele, ele saiu correndo. Aí perguntei pro cara da farmácia, e esse cachorro é de alguém? Ele falou, não, apareceu e sentou aí. Daí eu digo, ai, deixa eu ir atrás. Daí foi uma perseguição na avenida, eu corria, ele corria de mim. Eu disse, segura esse cachorro! Ninguém conseguia segurar o cachorro. Mas nisso, ele foi chegando mais perto do meu escritório. E aí ele entrou numa rua, que era a rua de acesso do meu escritório, e era uma rua menos movimentada que a avenida. Ele chegou a entrar dentro da avenida. Eu digo, ai meu Deus, vai ser atropelado, que horror, né, e tal. Aí tá, daí nessa ruazinha ele tava cansado, sabe? Então ele parava e se sentava, assim. E eu sentei e fui chegando pertinho, pertinho, pertinho. Puf, peguei o cachorro, né? E aí, levei ele para o escritório. Nessa época eu morava num prédio que não podia ter cachorro, então eu não podia levar o cachorro para o escritório. E fazia tempo que eu queria me mudar para uma casa, né? Mas eu ficava lá no apartamento, enfim, né? Tava paralisada na vida, não me movia. Bom, o cachorro, em um mês, eu achei uma casa para morar por causa do cachorro, tá? O cachorro é o Heitor, que tá aqui sentado ali dormindo. E aí,
E aí, porque eu achei essa casa, eu comecei a plantar. Eu fiz uma horta na laje e foi aí que começou toda a minha história da reconexão, entendeu? Porque daí a história emenda com a outra parte, assim. Uma das coisas que eu falo, eu dou oficina de horta, né? De horta, compostagem e alimentação, né? E eu digo assim que uma das principais. E assim, a minha trajetória com a agricultura foi toda a agricultura urbana. Hoje que eu tô plantando direto na terra, né? Mas eu plantei na laje. Eu tive essa horta por 5 anos em caixotes, né? Eu tinha assim, uma baita de uma horta só em caixote. Balde, caixote, tudo, né? Todos os recipientes que eu achava, reciclava na rua, pegava de container e tal, né? E aí, assim, sempre nas oficinas que eu dou, eu falo assim, eu digo assim, olha, gente, a principal benefício de tu cultivar a comida na cidade é tu começar a se reconectar de novo com os ciclos da natureza, com o planeta, sabe? Porque numa cidade a gente tá, o planeta tá muito encapado na cidade, né, Patrícia? Tem uma capa entre o Sim, nosso pé e plastificado, sim. isso, entre o nosso pé e o chão da mãe, tem uma capa, entendeu? Então, assim, tu Sim. começa a plantar, a ver, e assim, a mágica que é as primeiras vezes que eu colhi uma coisa que eu tinha plantado da semente, sabe? É mais ou menos a mesma coisa que eu sentia quando eu peguei a primeira gatinha no colo, assim, sabe? Tipo, aí tu começa a entender qual é o teu lugar. No, no, né, no ciclo todo. Daí tu começa a entender que tu não tá fora, que tu é célula, que a gente é célula. E célula, tu sabe que não trabalha sozinha, né? Célula tá em relação, a gente tá em relação sempre com tudo, com todos, né? E então, assim, de novo, às vezes os caminhos eles são, às vezes os caminhos são longos, né? Mas a gente precisa dar esses primeiros passos. E assim, eu acho que os primeiros passos é em relação ao planeta, à natureza, aos animais, às plantas, né? Então vai, corre para o mato, assim, né? Corre para os animais, corre para o mato, porque é isso que vai fazer tu te reconectar de novo. Mesmo quem não pode deixar uma cidade, não estou dizendo se muda, entendeu? Tem gente que não Exato, exato. pode, que não quer, Sim, sabe? sim. Mas eu, todo o meu aprendizado de reconexão foi em São Paulo. E eu achava que não, assim, eu passei anos que eu não gostava de morar em São Paulo e dizia assim, ai, assim que eu puder eu vou embora e eu vou morar no mato. E daí eu comecei a plantar lá e acabou que eu fiquei. Eu digo, não, porque aqui tem, sabe, aqui tem amor, aqui tem a agricultura urbana é muito forte em São Paulo, a permacultura popular nas periferias é muito forte em São Paulo, tem grupos de pessoas super interessadas, tu chama um mutirão de horta comunitária, vai um monte de gente, sabe? Então é muito rico, assim, mesmo em ambientes urbanos, dá para a natureza despertar, a nossa natureza despertar e a gente se encaixar de novo nesse todo, assim. Exato. E isso me faz pensar muito também no tópico da compaixão pelo ser humano, olha, porque quando a gente se isola, a gente não está praticando a compaixão. Porque é como se a gente falasse assim, eu estou fora desse barco. Ou seja, eu Isso. não quero. A água está entrando do teu lado, então eu vou. E não tem, é o mesmo barco, ou seja, vai afundar para todo mundo. E óbvio, a gente pode querer se isolar. Agora, no isolamento não existe essa prática de compaixão. A prática de compaixão, e eu também sinto que a compaixão é um lugar de muita força. Algumas pessoas, algumas vezes, falam do resgate, quem sabe você tem referência disso também, falam do resgate como se fosse algo que emocionalmente exaure a gente. E, na verdade, sim, é intenso, sem dúvida nenhuma, mas é um lugar que a gente se renova, é o que eu sinto, pelo menos. Por quê? Porque a gente vê essa força de compaixão. E aí, por que que eu estou trazendo essa força da compaixão? Porque a força é a gente se infiltrar, gente. A força não é a gente se isolar. É óbvio que a gente tem para os nossos processos, as nossas crises, e a gente quer desaparecer do mundo e chama um meteoro, enfim, quem nunca? Agora, a nossa força precisa ser canalizada para a gente ficar especialmente nos lugares onde mais precisam. Porque se a gente vai, tudo bem, a gente, por exemplo, o santuário. Tem muita gente que tem uma relação com o santuário de que, nossa, que vida perfeita que existe no santuário. A gente faz divisa com pecuária de leite de corte aqui o tempo inteiro. A gente tem conflitos absurdos dentro da própria sociedade da cidade.
simplesmente por fazer um trabalho de conscientização. Então, esse lugar da perfeição, de estar num lugar de férias no planeta Terra, não existe. E isso que você traz para nós de estar em São Paulo e de estar explorando essa realidade junto com outras pessoas, expandindo essa consciência, para mim, esse lugar é onde a compaixão é forte, é onde daí começa a existir o serviço, que é um outro tema que eu gostaria que você falasse aqui, em termos do serviço para mestres animais. Tem muita gente que às vezes olha o mestre cãozinho, como você falou no começo, até quando eu vou ignorar ou até quando eu não vou fazer nada. E às vezes a pessoa até quer fazer, mas ela não tem a menor ideia de como fazer. Dentro do que é uma coisa mais abstrata do veganismo, com o mestre boi, o mestre porco, a gente tem a palavra de para de consumir. E aí já. Agora, do mestre cãozinho, ou seja, como se relacionar com isso? O que pode ser feito? Porque as pessoas estão por toda parte, estamos desenvolvendo sim compaixão, mas ainda não sabemos o que fazer. Então, como que você colocaria isso para quem está ali vendo tudo isso e não sabe como agir, como atuar? Como você falou no começo, você apoia uma ONG, ou você vira uma protetora, ou você. Eu só acredito que existe algo para ser feito. Na tua experiência com mestres cãezinhos, mestres gatinhos, partindo do princípio da compaixão ativa, da força para a gente se mover e não da força para a gente, ou da covardia para a gente se isolar. O que existe para ser feito por esses seres? Então, até tem um capítulo do livro que eu falo isso, do momento em que eu comecei a dizer mais sim do que não, né? Porque assim, no, nos primeiros resgates, a gente fica com muito medo. A gente fica com medo de que, ah, eu não vou ter dinheiro, eu não vou ter onde botar esse animal, o que que eu vou fazer com esse animal, quanto dinheiro eu vou gastar se ele precisar de hospital, sabe? É um monte de coisa assim que tu diz, meu Deus, o que que eu vou fazer, né? E Exato. uma coisa que no, bem no começo eu já comecei a perceber é que se tu dá o primeiro passo, vai vir uma rede de apoio, sabe? Isso é uma outra coisa que eu aprendi em São Paulo, sabe? A rede de suporte para quem faz proteção animal em São Paulo, ela é incrível, sabe? Com a ajuda das redes sociais, né? Porque isso ajuda muito também, Sim, né? Então, assim, dúvida. isso que eu digo, assim, se tu acha que tu pode, que tu tá no momento, que tu quer fazer aquilo, mesmo com medo, vai, porque tu vai dar o primeiro passo e as pessoas vão vir no teu suporte, porque, inclusive, assim, o universo vem no teu apoio, se tu dá o Exato. primeiro passo, sabe? Exato. Então, tu te dispõe a servir aquilo ali, tu diz assim, tá bom, eu vou fazer isso aqui, e aí a força vem, né? Porque a gente não tá sozinho, porque é exatamente isso, a gente não é sozinho no mundo, né? A gente nunca foi, a gente que se isola e a gente acha que é, Sim. né? Então, isso é uma das coisas, assim. Agora, não sei se eu respondi tua pergunta, mais ou menos, é. Aí agora tem uma outra coisa também, Patrícia, que eu acho importante falar, assim, é que também em relação a cachorros e gatos, é que tem essa coisa assim que não são animais que a gente come, né? Então, assim, não, a ação não é parar de comer, né? Começar a ação por aí, né? Bom, eu acho que uma das coisas mais importantes em relação ao acolhimento de cachorros e gatos nas cidades é a castração, né? Então, porque a castração é que vai quebrar a cadeia de exploração de sofrimento, né? Assim, porque as protetoras, elas dizem assim que é um trabalho, o trabalho parece enxugar gelo, né? E o único jeito de não enxugar gelo é ter menos animais soltos, abandonados e vagando nas ruas, né? Então, acho que a ação principal e as principais protetoras e ONGs que eu conheço, o principal foco de ação deles é a castração, que é para tentar diminuir essa quantidade. Assim, é fato, isso, e é muito louco isso, porque isso é uma responsabilidade coletiva humana também, porque a domesticação, ela foi realizada por humanos. Então, assim, as pessoas que viram as costas e dizem, eu não tenho nada a ver com isso, a prefeitura que cuide, eu não quero saber, sabe? A gente precisa entender que tá tudo bem, não fui eu que peguei aquele animal e fiz tal coisa com ele, mas se tem animais demais no mundo,
é uma responsabilidade humana coletiva, sabe? Então, assim, tudo bem, isso daí foi feito há milhões de anos atrás, né? No caso dos cachorros, um pouco mais recentemente no caso dos gatos, mas é nossa herança, é uma das coisas com as quais a gente tem que lidar, porque foram os humanos que fizeram. Então, assim, alguma coisa a gente vai ter que fazer para consertar, né? Porque é muito. É estranho isso, mas os cachorros e os gatos, eles não têm lugar mais no mundo, porque eles não são mais animais selvagens, né? O selvagem era o lobo, o leão, então assim, cachorro e gato, não, eles não vão voltar para a natureza, eles não têm um nicho ecológico, eles não têm a casa deles. Acho que a conexão congelou em algum lugar aqui. Voltou. Voltou? Tá. Voltou. As cidades são ambientes muito hostis para cachorros e gatos. Não dá para cachorro e gato ficar vagando, morando sozinho na cidade. Então, assim, a gente tem, o humano tem essa coisa de tem que ser tutor, tem que ser tutor e tem que. E aí, assim, tem muito mais animal do que tem gente para tutoriar os animais, né? Então, a gente tem que começar por aí. E assim, é isso, é dando suporte para quem trabalha diretamente, né? E tem ONGs muito sérias, muito responsáveis, e as protetoras independentes, que para mim meu livro é dedicado às protetoras independentes, que eu acho que elas são as grandes heroínas, e eu falo mulheres, que a maioria das protetoras são mulheres, né, que tem essa coisa do cuidado e do acolhimento, assim. Então é dar suporte. Se você não quer se envolver pessoalmente, é dar suporte financeiro, porque já ajuda bastante também, né? Sim. Eu noto que existe quem ignora, existe quem sente dó e existe quem sente compaixão. E eu tô tentando colocar essa conversa nesse espaço da compaixão, que a compaixão, de novo, ela é forte e a compaixão demanda serviço. A dó, não. A dó, É. ela tá num lugar muito parecido com a insensibilidade, a diferença é que ela vê, mas ela tá muito ocupada para agir. A dó, ela enxerga, mas ela não abre mão do que eventualmente distorcido é um benefício ou uma gratificação pessoal. Por exemplo, eu não quero nenhum mestre animal na minha casa, ou eu não tenho de, eu não vou encarar tudo isso, eu não confio que eu vou ter alguém. Então eu sinto dó e que pena, e o mundo é ruim, eu não faço nada. E cada vez que a gente fica só na dó ou na insensibilidade como um todo, a gente sai do serviço e sai da compaixão. E quando a gente pensa em todos os mestres animais que estão abandonados nas ruas agora, com fome, com frio, quando a gente pensa dos bilhões em cima da terra que estão sendo abatidos, quando a gente pensa na vida embaixo d'água, tudo isso me remete a um mundo que a insensibilidade e a dó não têm mais espaço. Então, essas palavras da lei precisam ser interiorizadas no nosso coração para que a gente entenda que existe algo para ser feito. Se é através de apoiar uma ONG que castra, se é você que vai ser o tutor, se você vai adotar, se você vai apoiar um protetor, eu não sei o que é para cada um, mas algo precisa ser feito. E sim, os órgãos públicos têm as responsabilidades deles, mas existe essa responsabilidade coletiva que a lei está trazendo aqui para nós, que é muito importante. Não vai adiantar a gente viver se queixando e culpando o outro. A gente precisa se assim, entender o que é responsabilidade e cobrar de quem precisa agir, mas sem esquecer que a gente também tem a nossa parte, inclusive para escolher os nossos políticos. Porque Isso se a gente é. fala, bom, isso é uma responsabilidade do órgão público. Bacana, onde você estava quando votou? Onde eu estava quando votei? Onde, ou seja, a gente precisa entender como a gente se relaciona com tudo isso. Porque, do contrário, sempre fica da porta para fora, e da porta para dentro está tudo bem, porque, enfim, eu estou fazendo o meu melhor e que triste que a vida aí fora é assim. E eu acho que isso que tu tá falando me remete a essa questão da vida ser uma coisa coletiva, né? Porque é tudo coletivo. Assim, a gente não é assim, nada existe separado, não tem nada que a gente possa isolar e sabe, e fechar minha porta aqui e me isolar, entendeu? Porque é tudo coletivo, né? A gente tem responsabilidades coletivas, a vida é uma atividade coletiva, a gente tem que conseguir entender isso e trabalhar nesse coletivo. E assim, não é a competição, não é eu contra os outros, é a gente junto, é realmente trabalhando no coletivo. Mas a gente, isso daí é uma coisa que a gente não está acostumado, porque a gente está há séculos
sendo ensinado a competir e a ser um indivíduo sozinho, porque só eu e os meus, né? A minha família, meu núcleo familiar. Então eu tenho que proteger o meu filho às custas do filho dos outros, né? Então a gente acaba brigando com o vizinho porque eu tenho que proteger o meu filho. Quando a gente entende que a gente é corpo da terra, e que a gente é filho e pai e mãe de todo mundo, irmão, né? Assim, eu digo assim, os animais são meus irmãos de planeta e as outras pessoas também. Por mais que eu ache, por mais que eu tenha raiva de umas pessoas, entendeu? Sabe? São as contradições humanas, mas é, né? Assim, quem é que tem plena consciência do que está acontecendo no país hoje, que não tem raiva do povo lá do governo federal, cara? Quem? Entendeu? Sabe? Mas acontece que a minha raiva não, ela não pode me impedir de agir e ela não pode cegar o meu amor incondicional e coletivo pelos irmãos, né? Saber que até o agressor é também coletivo, é também parte desse coletivo. Sem dúvida nenhuma, Lê. É tão importante a gente sempre lembrar desse coletivo que faz parte também dele o que a gente não gosta. E aí Isso. eu trago algo aqui também para nossa reflexão, que o amor incondicional não significa necessariamente que a gente se relacione com aquele agressor. O relacionamento e o amor nem sempre caminham juntos. De diferentes formas, a vida ensina isso pra gente. Por exemplo, a gente pode amar um mestre leão, mas a gente não vai poder trazer um mestre leão para dentro da nossa casa. Então, o amor incondicional e o relacionamento são fases diferentes, são momentos diferentes que às vezes se encontram juntos, mas nem sempre. Então, amar esse agressor não vai significar que a gente vai colocar esse ser para dentro da nossa casa necessariamente, mas vai significar que a gente vai trabalhar por ferramentas, sistemas coletivos, aonde esse agressor possa ser reformado, aonde esse ser tenha a oportunidade pela informação, pelo conhecimento, da regeneração. Então, isso tudo a gente precisa realmente processar no nível bastante profundo. Ale, conta pra gente, o pessoal está perguntando aqui a respeito do teu livro. Tem bastante gente comentando diferentes formas. Acho que a Clarine está trazendo aqui igual tapete, exatamente. Tem uma coisa também que eu lembrei quando você falou isso de fora e de dentro, é como a gente faz com lixo. A gente coloca tudo aquilo, amarra, põe na porta de casa e alguém leva embaixo de baixo, a gente não vai preocupar com isso. E o lixo é nosso, é nessa casa planetária. Não tem fora, é tudo dentro. É tudo dentro. O fato da gente ter parede não significa que é lá fora. É tudo dentro. É tudo dentro. Ale, conta pra gente onde a gente pode encontrar o teu livro, como a gente pode. Eu sei que você já comentou que tem você colocou aqui a respeito da Catarse, né? Que é um movimento que está acontecendo aí para o lançamento do livro, e onde encontra, a Roberta perguntou assim. Aqui, eu acho que o Vitor perguntou do lixo. Que lixo? Não entendi, enfim, mas dessa questão do lixo da gente outra vez, colocar o lixo para fora e achar que é uma mágica, que ele saiu de dentro da casa da gente. E a gente pode produzir o quanto de lixo a gente quiser. E daí a gente põe para fora e não precisa pensar. Não, não existe isso. Tá, Roberta, eu coloquei aqui, Roberta, e todos que quiserem, eu coloquei aqui o link, tá na minha bio também, tem o link direto na minha bio, né? Então, assim, entra no meu perfil depois da live, clica ali na bio e tem o Linktree, e lá dentro do Linktree tem o link para o Catarse. Mas quem quiser entrar direto é catarse.me/todoscachorros, tá? É um financiamento coletivo. O livro já está na gráfica, então é como se fosse uma pré-venda, né? A pessoa pode comprar. Então, pode comprar. O livro vem acompanhado de uma revistinha, a gente chama de um zine, porque é um zine que vai mostrar as fotos dos bichos que eu falo no livro, né? Então é uma publicação companheira do livro, né? Então a pessoa pode comprar o livro com o zine ou pode comprar outras coisas junto, né? Então a próxima recompensa é o diretor da campanha, que é o Murilo. Ele é ilustrador e quadrinista e ele tem uma série de livros chamadas. Eu não me lembro. Ai, Murilo, tu tá aí, Murilo? Não sei. Mas
É uma história em quadrinhos de um personagem que é um pastor alemão, sabe? Uma história de humor, assim. Então, a segunda recompensa, a pessoa compra todos os cachorros que eu abandonei, mais os livros do Murilo. E aí tem outras recompensas também, tem curso, né? A gente vai lançar uma recompensa que é um curso, esse curso que eu dou de cultivo, que chama Comer, Plantar, Compostar, que vai ser online, a pessoa pode comprar também. E tem a recompensa que ajuda. Compro o livro e dou R$ 100 para a Cristina da Amigos da Mancha, que vai converter em castração. Então, convido a todos que quiserem, que tiverem interesse de ler o livro. Assim, o livro ele é muito. Ele tem histórias tristes, tá? Porque daí, a partir das minhas histórias de com a proteção animal, eu comecei a examinar as histórias anteriores da minha vida, né? E antes de eu ter essa consciência que eu tenho, eu já fiz um monte de bobagem relacionadas a animais, Todos né? nós, assim, total. É, eu já fui uma pessoa irresponsável nas minhas relações, tanto com humanos quanto não humanos, né? E eu começo a examinar, eu conto essas histórias todas, assim, tem capítulos do livro, não vou mentir, assim, tem histórias tristes, tem capítulos do livro que eu não queria nem revisar mais. Ai, não, eu não aguento mais. Para mim é muito doído ficar relendo isso aqui, né? Mas, assim, uma coisa que eu tenho certeza é que tudo isso me ensinou, né? E que tudo isso faz parte da consciência que eu tenho hoje, né? Então, de certa maneira, há uma espécie de redenção, porque através do sofrimento, da dor, do arrependimento, da culpa, não adianta a gente ficar no arrependimento e na culpa. A culpa é paralisante, entendeu? Se tu fica se sentindo culpado, tu não faz nada mais. Tu vai ficar num canto se lamentando e dizendo: "Oh, meu Deus, como eu fui má", entendeu, né? Então, assim, tu conseguir sair daquilo ali e aí agir diferente, transformar a tua ação e realmente se colocar a serviço, né? Isso é uma coisa que tu fala muito, que eu me inspiro muito sobre essa coisa da gente estar a serviço, né? A gente é um instrumento, é através da gente, né? Sim, exato, exatamente. E dentro desse serviço, Ale, eu gostaria que, eu quero saber se tem uma mensagem final para nós, mas eu só quero colocar também a reflexão para nós, que por vezes a gente não sabe o que fazer. A gente olha para a situação do mundo e a gente fala, por onde eu começo? Eu quero contribuir, mas eu não estou nem entendendo onde é a frente disso. Eu quero lembrar que tem pessoas como a Ale, tem pessoas como as pessoas que a Ale citou, que estão enxergando como fazer. E a gente precisa apoiar essas pessoas. A gente precisa colocá-las de alguma forma em voga, porque o que a gente não consegue fazer, elas fazem. E esse é um sentido muito profundo também, que sai da competitividade e vai para esse outro valor que a Alê trouxe, que é a colaboração. E a colaboração, ela está ligada nesse senso de coletivo que a gente pode desenvolver, não porque a gente, todos nós, amamos mestres cãezinhos da mesma forma, mas simplesmente porque é certo. E a gente volta para o sistema de valores. A gente não está fazendo por causa do eu, mim, meu, que a Ale trouxe também. A gente está fazendo porque, independente do que eu, mim, meu, acha, é certo. E o que é certo precisa ser edificado antes que não sobre pedra sobre pedra. Antes que não tenha um coração batendo nesse planeta. Então, que a gente possa apoiar iniciativas como a da Ale de todas as formas possíveis. Eu vou, quando fechar a live, deixar o Insta dela e apontar esse catarse.me, todos os cachorros. Ale, deixa uma mensagem final para a gente, que o tempo voa quando a gente está conversando. Então, amiga, eu acho que é isso, assim. Eu acho que, assim, para quem quer fazer alguma coisa e não sabe por onde começar, o que eu sempre digo é: começa perto, olha o que que tem ao teu redor, porque às vezes a gente quer e a gente acha que a gente tem que fazer uma coisa muito grandiosa. Ah, eu tenho que salvar a Amazônia. E aí tu não faz, porque não dá para tu salvar a Amazônia, entendeu, né? Mas qual é, o que que tem ali na porta da tua casa, sabe? Abre a porta da tua casa, observa teu entorno, sabe? Tem alguém ali precisando de um cobertor? Tem alguém que está dormindo ali na rua, né? Tem alguém, tem algum bicho, tem algum humano, sabe? Tem alguma associação de catadores de reciclagem que tu pode ajudar? Tem algum terreno baldio que tu pode fazer uma horta, sabe? Tem algum vizinho teu que tá precisando de ajuda? Tu conhece teus vizinhos? Tu já conversou com teus vizinhos, né? Então, assim, começa perto de ti, sabe? E porque eu acho que o importante, assim, é fazer
com o que tu tem, sabe? Com o simples, assim, é a coisa mais simples. Não fica achando que a coisa tá muito longe, sabe? Eu vou salvar a Amazônia, eu vou resgatar golfinhos no Ceilão, eu vou salvar os órfãos da África, né? Porque daí tu não vai agir, porque tá muito longe, né? Então fica ali no pertinho, assim, que tu vai. É um bom começo, tá de bom tamanho aquilo ali. E outra coisa que eu ia também aconselho, assim, né? Sugiro, assim, que a gente conheça a história do nosso país, tá? Pra gente ver. A gente fala muito sobre as consequências da colonização, né, da invasão dos europeus aqui, esse sistema que a gente está hoje de exploração de humanos e de não humanos, ele começou há 500 anos, tá? Então é tudo relacionado. Então, por exemplo, essa chacina que teve no Rio de Janeiro ali a semana passada, que foi horrível, sabe? Isso tudo se relaciona com o sistema que foi implementado de exploração da Mãe Terra. Sabe? Porque começa com a exploração da terra. Tem uma música do Emicida que até ele fala assim: se a terra não for livre, eu também não sou, né? Então, assim, começa muito antes e se perpetua até hoje, né? Então, esse sistema de hierarquia de castas e de poder do Brasil começou lá. E a gente precisa ter essa noção histórica para a gente poder saber como é que a gente se movimenta no hoje e saber que as nossas escolhas e decisões, elas são políticas, sim. Não é só votando. Tem que votar certo, a primeira coisa, mas não é só votar. É todas as escolhas e decisões que a gente toma no dia a dia. A vida é política. Se a gente acha que a minha vida não é política, é porque tem alguém fazendo política contigo, né? Então, assim, tem que ser consciente, tem que começar, assim, a se dar conta que a gente é ser político e nossos atos são políticos e importam. É isso. Querida, que lindo. Espero que a gente tenha mais oportunidades de partilha. Eu agradeço. O Vitor está aqui te mandando um beijo, Um inclusive. beijo pro Vitor. Tá aqui, ó. Vou mostrar ele com a mão direto no pote de salada orgânica. Ó. Ai, que lindo! Alguém disse que queria ver o Heitor. Deixa eu mostrar o Isso Heitor aqui mesmo, isso então, para mesmo. Vamos terminar. pegar. Cadê? Deixa eu ver se eu viro aqui a câmera. Ó, olha, Na Heitor, o vida pessoal quer te boa. conhecer. Ó, ele é preto, não dá para ver direito, é uma mancha preta. Que lindo. Grande alegria. Que grande alegria. Patrícia, agradeço muito pelo convite, gostei muito da conversa, agradeço todo mundo que veio aqui e ouviu essa nossa conversinha e participou mandando perguntas e comentários. Valeu, gente, graças. Te agradeço, querido, e termino aqui com um mantra para que a gente possa vibrar para todos os seres e que essas palavras entrem no nosso coração de tal forma que a gente tenha um comportamento diferente, não só uma fala diferente. Ali teve uma pessoa aqui que perguntou sobre uma ONG onde ela pode ajudar com ração, se eu não me engano, e passou aqui em algum dos comentários. Se você puder recomendar ou talvez a pessoa entrar em contato com você direto, não sei se tem alguma de cabeça nesse momento. Eu vou botar aqui o perfil Ótimo. da Cris, do Amigos da Mancha, tá? Amigos da Bacana. Mancha, que eu sempre, assim, tem a outra ONG que eu gosto muito, que eu ajudo também, que é a Confraria dos Miados e Latidos, né? Da Tati, que é uma protetora que eu super respeito em São Paulo também. Eles são uma ONG maior também, mas a Cris, assim, eu falo muito da Cris porque ela é uma pessoa sozinha, ela depende da ajuda das pessoas, sabe? Ótimo. Só para isso não se perder, ou seja, né? Enfim, queridos, eu deixo aqui um mantra para todos nós, Alê, profunda gratidão pela tua consciência. A tua existência remete à consciência. E esse é um grande serviço que está sendo feito de forma natural e orgânica, inspirando tantos outros ao nosso redor. Te agradeço grandemente por isso e agradeço todos que estão aqui nessa busca de consciência, nessa expansão de consciência também. Luca! Samastha Sukhino Bhavantu, que todos os seres sejam felizes e vivam em paz para sempre. Chegou o cantor aqui. Que lindo.
Gratidão, queridos. Gratidão, querida. Que a gente possa se encontrar em breve. Grata, amiga. Beijos. Até breve. Até. Tchau, tchau.